Hello, beer lovers. Welcome to the second episode of the Beer Adda. Today we have with us Renan, who is from Brazil, and he is popularly known as Aquaturismo on Instagram. He has been testing beers for a long time now, and he has been very active on his Instagram. So let's not waste any more time. Let's go and have a word with Renan, and let's know what his favorite beers are and why so. So, hey Renan, welcome to the Beer Adda. Please let us know a little about yourself and what are the beers that you like. Olá, meu nome é Renan, sou o responsável pelo perfil Água Duríssima. Venho falando sobre cervejas, tipos de cervejas, cervejas que eu bebi há 3 anos. E surgiu, o Água Duríssima surgiu antes. Eu faço esses cartõezinhos aqui de cerveja, que vem falando cada cerveja que eu bebi. Daí nasceu a necessidade de colocar na rede. Então eu criei o perfil. Fui indagado aqui pelo Dr. Beer, o Beer and the Blood, sobre o estilo que eu mais gosto. Vamos dizer assim, o estilo Lager é um estilo que eu gosto, que é uma cerveja que eu digo que é uma cerveja de sequência, e a cerveja que eu mais gosto é a Heineken, que aqui no Brasil é muito bem aceita. Para você dar sequência, você não bebe só uma, você bebe várias. Agora, o estilo para apreciação, para apreciar, é o Stout. É uma cerveja mais forte, agora é aquela bem forte. E a cerveja que eu mais gosto é uma produzida aqui no meu estado, pela Mindubia, é a NBS, uma cerveja forte, em 13%, e é muito boa para apreciar, no caso, com um hambúrguer, que é a coisa que eu gosto de fazer, uma Stout e um hambúrguer. Valeu? A nossa! Cheers, Renan. Hi, guys. So, that was Renan. Nice time, right? Now, Renan doesn't speak English, and I told him that that shouldn't be a problem because we have subtitles now, plus the love for beer is what we are looking ahead to, right? And I'm pretty sure Renan loves his beers. So, cheers again. What I have today is a Heineken Silver. Trust me, it's light, smooth, 5% alcohol. Nice beer to have on a summer evening. Cheers, guys. Have a chilled one.